Bom dia. Mais uma aula do Pike chegando. Estamos ainda na primeira etapa, no segundo mês, na segunda semana. Nós vamos estudar hoje o primeiro e o segundo dia, que ainda tem como tema o papagaio tagarela. Hoje é 3 de setembro de 2020. Nós vamos ter na aula de hoje um trecho do conto O Papagaio Tagarela, que está mostrando aqui nessa tela. Veja, vamos acompanhar comigo. Resolveu pedir ajuda a um gato que dormia, tranquilo, queixo para cima, sobre um saco de ração. Seu gato, preste atenção, gostaria de ouvir uma canção de niná ou um samba bom para sambar? Escuta, lá onde eu moro, existe uma dona onça que parece com você. Se você não acredita, vamos lá para você ver. O gato, esfregando os olhos, perguntou: como é que é? Estou morrendo de sono. Já terão feito café? Já sei. Você quer fugir, e na minha opinião, você é muito criança para acabar como lembrança, empalhado num museu. Para voltar para onde veio, vou ir até aquele prédio, procure o pombo-correio. E para chegar até lá, eu te liberto no ato, com minha garra de gato, puxo aqui este ferrinho, do ferrolho com jeitinho. E está solto, agora vá. O papagaio voou, explicou a situação. O pombo escutou calado aquela história sentida da sua triste partida e disse: sei onde é essa sua moradia. Vamos, estou de saída. Levo uma noite e um dia. O papagaio, cansado, mas feliz, chegou em casa. Recebido com estilo, festa, forró e fanfarra, baião de dois alfinim, rapadura e goiabada. Gostaram? Sei que vocês já estão acompanhando aí no texto, no caderno, no livro, pé de imaginação número 1, mas tem algumas coisas que a gente precisa dar uma estudada. Por exemplo, o contexto. O momento que aconteceram as coisas. O nosso trecho de hoje começa o papagaio pedindo ajuda. A quem o papagaio vai pedir ajuda? A um gato. Se esse conto fosse um fato da vida real, o que vocês acham que ia acontecer? Será que o gato ia receber, tratar direitinho o papagaio? Ou não? Vocês sabem que o papagaio é uma presa para o gato, né? O gato ia se alimentar, o gato ia comer. O que foi que aconteceu na história? O gato abriu o ferrolho da gaiola, soltou o passarinho e ele voou até, e ainda ensinou ele voar até a casa do pombo-correio. Não é isso? Como foi que ele foi recebido? Com festa, forró, fanfarra, baião de dois, alfinim, rapadura e goiabada. Mais uma vez, as palavras do texto do conto, Papagaio Tagarela, dando um show na linguagem do cearense. Rapadura, goiabada, né? Tudo que o cearense gosta. Que sentimentos você despertou quando ouviu esse texto? Você gostou da ideia do gato ajudar o papagaio? Ou você teria achado mais interessante se ele tivesse se alimentado do papagaio? Você viu algum sinal de pontuação? Tem alguma palavra contigo? Sinal de pontuação.
Olha aquilo. Travessão. Indica a fala do personagem. A vírgula. Pequena pausa na leitura. O ponto final. Outra vírgula. Ponto de interrogação fazendo pergunta. Travessão. Tem alguma palavra com tio? Tá aqui, ó. Tio. O tio é colocado na letra A para dar o som nasal que a gente já estudou. Aterão, tá aqui outro tio. Será que tem mais? Outro ponto de interrogação. Outro. Ponto final, vírgula. Outra vírgula. Outra vírgula. Tem mais? Tá procurando mais aí, certo? Qual é o gênero do texto? É um conto. E para o conto, ele, como se já está dizendo, ele conta uma história, né? Pode ser uma história real e pode ser uma história fictícia. Enumera as linhas ou os versos do texto. O que é verso? Cada linha do poema. No texto, no caso, o conto está em forma de versos. Tá? Você vai enumerar. Como é que enumera? Vou voltar lá de novo para ver. Vou enumerar aqui só a primeira, certo? Resolveu pedir ajuda. Aí você pega a canetinha, é o primeiro verso, coloca o número 1. Há um gato que dormia, coloca o número 2. Tranquilo, queixo para cima, número 3. Vamos contar? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Só nessa página aqui tem 17. E aí você vai contar as outras. Essas palavras você vai encontrar e circular lá no texto. Ração. O gato estava dormindo, saco de ração. Atenção. Canção. Opinião. Situação e baião. É que essas palavras terminam com o mesmo som? Ação, atenção, canção, opinião, situação, baião. Qual é o som final dessas palavras? Elas terminam com a mesma letra? Terminam com sílabas iguais? Todas elas têm o ão, certo? E agora vamos ver um segundo texto na aula de hoje, que é um bilhete. Esse bilhete vem transmitir um recado. Nós vamos prestar atenção quem é o destinatário. O bilhete é uma mensagem curta que tem despedida, o nome do remetente e a data. Vamos ver? Pombo Correio. Sou um papagaio do sertão. Por gentileza, me ajude a sair dessa prisão. Aguardo você, tá? Beijocas, Papagaio Tagarela, 16 de maio. Pronto, isso aqui é o bilhete. Como você está vendo, ele é um texto curto. Ele traz uma mensagem rápida. É muito parecido com a carta,
Por quê? Porque tem o remetente, tem o destinatário, tem a mensagem, tem a data. Qual é a diferença? O bilhete é o gênero textual mais curto que a carta. A carta começa com o local e data. Depois a saudação. O bilhete não tem local e data, a data foi lá para o final. E começa com o nome do destinatário. Para quem o bilhete é destinado? O bilhete se destina ao pombo-correio. O remetente, a pessoa que mandou o bilhete, papagaio tagarela. E o que que o papagaio mandou dizer para o pombo? É a mensagem. Sou um papagaio do sertão. Por gentileza, me ajude. Então, qual era o assunto do bilhete? Ajuda, pedindo ajuda. Quando foi que o bilhete foi escrito? Em 16 de maio. Certo? Circule no texto o nome de quem escreveu o bilhete e para quem ele se destina, obedecendo à legenda. Amarelo, quem escreveu. Verde, para quem o texto foi escrito. Quem escreveu foi o papagaio. Para quem escreveu? Para o pombo-correio. Qual é o assunto do bilhete? É um pedido de ajuda. Papagaio está preso, pedindo ajuda ao pombo-correio. Qual a data que o bilhete foi escrito? Está lá no finalzinho. 16 de maio. Agora você vai pensar numa mensagem que alegre o papagaio tagarela. Você se lembra, o papagaio está preso, está triste, está pedindo ajuda para poder se libertar. Olha, por gentileza, me ajude a sair dessa prisão. O que que você vai pensar numa ideia que pode alegrar o papagaio? Certo? E agora vocês vão conhecer um outro texto que está no livro de vocês e que vocês já viram como exemplo, que é o e-mail. O que é o e-mail? É um texto parecido com o bilhete, só que o e-mail a gente não coloca, não deixa afixado na geladeira como o bilhete. O e-mail a gente não manda pelas mãos ou pelo correio, é pelo correio eletrônico. Tá vendo aqui esse símbolo aqui, ó? Esse símbolo aqui é chamado arroba. É o símbolo da internet. Todo e-mail tem esse A de arroba. Aqui em cima tem, ó, para quem está sendo enviado. É o destino desse e-mail, papagaiotagarela@mata.com.br. De, ou seja, quem mandou, donacoruja@mata.com.br. Então, é para o papagaio, quem mandou foi a Dona Coruja. O que que ela disse para o papagaio? Papagaio tagarela. Todos os bichos da mata estão tristes. Como podemos ajudá-los? Aguardo resposta, Dona Coruja. A mata estava triste por quê? Porque o caçador prendeu o papagaio desprevenido dormindo e levou embora. Então a mata ficou triste e a Dona Coruja mandou um e-mail para o papagaio. No começo tem o nome do papagaio, ó, papagaio tagarela, e no final tem o nome da pessoa que mandou o e-mail. Quem mandou o e-mail foi Dona Coruja, Di. Para quem o e-mail foi enviado? Para papagaio, tá lá em cima, para papagaio.
Qual o endereço eletrônico do destinatário? Destinatário, a pessoa que vai receber. É o papagaiotagarela@mata.com.br. Quem enviou o e-mail? Quem enviou foi de quem? Dona Coruja. Ela assinou embaixo. Qual o endereço eletrônico do remetente, da pessoa que manda? Dona Coruja@mata.com.br. Tá tudo no seu livro, viu? Aí vem a atividade da página 52, 53, 54, 55. É o bilhete que eu já mostrei, ó. E aí vem perguntando qual é o gênero. É uma carta, um bilhete, um convite ou um poema? Você vai se lembrar que eu ensinei isso aqui. É um bilhete. É um texto menor que a carta. Parece, mas é menor. O vocabulário, o linguajar é mais comum, é mais do dia a dia, uma linguagem coloquial. Circule no texto o nome de quem escreveu e para quem ele se destina. De acordo com a legenda, amarelo é quem escreveu. Você vai achar aqui, ó, e vai pintar de amarelo quem escreveu. Quem foi que escreveu? O papagaio Tagarela. Aí você vai pintar de verde a pessoa que mandou, que foi o pombo-correio. Qual é o assunto do bilhete? Um pedido de ajuda, ó, me ajude. Qual a data que o bilhete foi escrito? Tá aqui a data, ó. Bem, bem baixa a data, ó. Agora escreva uma mensagem que alegre o papagaio. Você lembra que o papagaio está triste? Você vai alegrar ele com a sua imaginação. Depois você vai estudar de novo o e-mail e vai responder. E aqui você vai criar uma mensagem, um e-mail. Escrever um e-mail falando sobre a importância da preservação dos animais. Você vai escrever para alguém, vai inventar um endereço eletrônico. Aqui é o seu, pode botar o seu e-mail, que para ter uma conta no Google, para ter esse celularzinho aí, você precisou do e-mail. Ou você e sua mãe, certo? Aí você vai criar o seu texto aqui. Você vai inventar para quem é que você quer mandar esse e-mail. Você vai imaginar e vai escrever. Aí aqui a nossa aula tá chegando no final. Tá aí o papagaio tagarela, tagarelando. As atividades começam na página 52 e vai até a 55. 52, 53, 54, 55. Duas folhas, frente e verso. E tchau.